Ora, eu venho aqui explicar aos madeirenses o seguinte, os madeirenses e portosantenses, que nós temos aqui a nossa a sede da diocese, que é aqui este edifício que está atrás de nós. E isto deveria a diocese representar a Igreja de Jesus Cristo, a Igreja Católica. Mas infelizmente a nossa diocese do Funchal está divorciada da verdadeira Igreja, porque há duas coisas. Uma é a Igreja Católica, Apostólica Romana, que segue a doutrina de Jesus Cristo Nosso Senhor, e outra é a diocese do Funchal, que é dirigida pelo Sr. Bispo do António, e então é a diocese está vendida ao ouro e à prata do Dr. Alberto João Jardim, do regime jardinista. E é curioso que o Evangelho e a doutrina de Cristo e a doutrina da Santa Igreja são puras, são puros, seguem aquilo que está escrito no Evangelho e seguem os ensinamentos da bem-aventurada Virgem Maria. Quem não segue esses ensinamentos é o senhor do António Carrilho, do António Maria Carrilho, que ele vendeu a sua alma e vendeu a diocese ao anticristo. Quem é o anticristo? É justamente o Dr. Alberto João Jardim e o seu regime jardinista. Que o Dr. Alberto João Jardim é mentiroso e é ladrão, é gatuno, e tem uma ditadura para oprimir os madeirenses e portosantenses, cada vez que é comer mais impostos, cada vez que é roubar os madeirenses. É uma ditadura. E, portanto, o senhor Dom António Maria Carrilho, em vez de se unir à verdadeira Igreja Apostólica e à doutrina da bem-aventurada Virgem Maria e do Evangelho, não, ele vendeu a sua alma a Satanás, vendeu a sua alma ao anticristo, que é o nem mais nem menos que o anticristo que existe nesta terra, o Satanás desta terra, e o Dr. Alberto João Jardim, que é um homem que é mentiroso, é falso, é aldrabão e é ladrão, que ele rouba os madeirenses e que é desgraçado da Madeira. Olha, mas eu não percebi bem qual era o objetivo desta iniciativa aqui à porta da diocese. O objetivo desta iniciativa é o apoio à Igreja, à Palavra de Deus. Uma coisa é à Igreja, a Palavra de Deus e o Evangelho, e uma coisa à diocese. Porque a diocese divorciou-se da Igreja, separou-se da Igreja, para ir atrás do Satanás, do dinheiro, do bezerro de ouro, que é o dinheiro e a prata, o ouro e a prata que o Alberto João dá às igrejas, através das fábricas de hóstias. E o Alberto João comprou a Igreja para usurpar o jornal, para usar esse mesmo jornal para combater a Igreja e a Palavra de Deus. E os crentes têm que estar avisados dessa manigância, porque o senhor Bispo está fazendo o trabalho do diabo, porque não está seguindo a Igreja nem aquilo que diz a bem-aventurada Virgem Maria. Aí unisse ao anticristo, ao Satanás, que é o Dr. Alberto João Jardim.